Conta a história aí dessa RM aí. Essa RM tem uma história curiosa. Ela foi importada pelo Exército Brasileiro. Foram importadas 4 motos dessas em 75, para experiência em andar no meio do mato, lá, negócio lá do Exército. Aí essas motos foram pouco usadas, foram encostadas e ficaram encostadas durante muitos anos. Num determinado momento, o Exército resolveu leiloar essas motos, mas apenas 2 delas estavam em boas condições. Outras 2 estavam muito ruins. E essa aqui foi leiloada para um particular que eu não conheço e depois foi parar na mão do Ralph, que é colecionador de motos lá em Caxias. E o Ralph ficou com essa moto vários anos e recentemente ele me sugeriu trocar por uma outra moto que eu tinha, uma Suzuki TS 185 de 74. Aí eu comprei, dei uma melhoradinha nessa aqui e agora vamos brincar um pouquinho com ela. Vamos conhecer a pista agora, nos divertir, fazer a nossa técnica. E muito bom encontrar essa máquina aí que eu andei nessa época, com essas máquinas zero. E realmente é um motor muito forte, com uma suspensão limitada, mas uma leveza, um outro tipo romântico de motocross que era importante resgatar essa realidade que já existiu e que os jovens não conhecem atualmente. E sequer conhecem os nomes dos grandes campeões do passado, que começaram o motocross nesse país, viu? Isso é importante dizer. E o resto é se divertir, acelerar e fazer o que sabe, e que curte. Vamos lá. Aqui dentro, alongamento um pouco. Já estamos velhos, né? Puxa pra mim aí, ô Valzanel. Aí, nosso amigo aqui, grande piloto, Mário Gratival. Pô, emoção grande, cara. Né? Reencontro aí. Pô, legal demais. Vamos acelerar? Vamos dar uma voltinha? Não trouxe moto não, bicho. Ué, mas a moto não, né? A moto já faz parte do contexto, a moto tá na mão. Bom, só falta a vontade. Vamos dar uma voltinha então. Não é? Pelo menos para... Não é isso? Tô vivo, isso aí. tô vivo, William James Cabelinho. Fala aí, Cabelinho, mais aí um Santa Rosa Motocross Legend. E prestigiar E a expectativa? o pessoal do cross. Apesar de eu ser 0 à esquerda no cross, não salto nem 1 metro. Agora eu ando de moto a 200 por hora na chuva e de noite. Mas na terra não é comigo. Beleza. E o meu herdeiro aqui, ó. Aí. Esse aí é o meu herdeiro, Leonardo Salgado. Aí. Estamos aí, dando força pro motociclismo. Não, eu tenho ali dentro do Motociclismo é lazer, é prazer. O budismo explica, as pessoas que andam de moto são felizes. Você não vê que todo mundo em coisa de moto, tá todo mundo rindo, feliz da vida? Então, é isso aí. A moto é felicidade. Sentou na moto, você já tá feliz, né?
O carro vai funcionar. O caminho liberador, aqueles caras que fizeram aquela parede lá, acabou aquele negócio. Melhorou bem. Chegaram a fechar o caminho. Eu tô falando que essa porra tá lindo. Espera sair Há a tempo eles fecharam aquela porra, né? Maravilhoso de passar. E aí, rapaz? Cadê o caminhão de água, né? Cadê a água? A água tem Cadê a federação que não As motos continuam falhando. Nem a injeção não resolveu o problema. queima a vela. Depois que a do alemão não funciona. Acho que o alemão misturou óleo na gasolina, foi por isso. Esqueceu.